Não, não, tô armado aqui. Qualquer coisa a gente faz o seguinte, quando a polícia abordar, a gente fala assim, polícia, levanta a mão, tá ligado? Levanta a mão que é um assalto, quero sua viatura. Vambora? Bora fazer isso? Cara nem vai tirar, não. Não, não vai não, vai não, vai obedecer, tá ligado? Tem que se render, né, mano? Se a gente se rende, por que que ela não vai se render? Né não, idiota? Fala alto. É, mano, você é burro, mano. Porra, fala igual, parece que tá morrendo, caralho. Já pula aqui já arranca essa merda aqui e Não, morre. não, vai logo, vai direto no cabeleireiro lá que eu tenho que ir lá, por causa de você tem que fazer essa merda aí. É, por quê, né? Então vai, só segue. Fala pessoal, começando Agora mais eu um vou vídeo aí com ficar vindo, fala aí. vocês. Por quê? Vai logo, mano, vai logo. Não, fala aí, mas senão eu não Vai, consigo. caralho, foi aquela Ah. perseguição que a gente foi do cara lá no. A gente meteu bala lá no cara, que eu tava sem proteção, tá ligado? O cara é bom, ele pergunta e não responde não, esse retardado, essa porra. Mas que Tá vendo a idiota, na rádio aí? moral, velho. Não, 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 Fala aí, tá com mano. defeito, tá defeito. O Malcosta aqui, o Vai Olheiro, falou devagar que vê aí, a chance dos caramba. caras da Escócia me invadir nós aqui. Ele falou que passa dois carros pretos fumê aqui na frente. Depois ele disse que passou lá na frente da Escócia lá e os caras fecham o cabelo lá cheio de carro blindado lá. Ele falou que os carros Ah. pretos que passou aqui na frente passou, diminuiu, olhou pro favela e voltou. É isso Pode mesmo, então? crer, pode crer, Peraí. pode crer então, mano. Como você tá indo, Isso mesmo, idiota? isso mesmo. Eu só vou levar no cabeleireiro, no corno aqui. Vai me cortar de cabelo, aí nós já volta aí, nós já compra colete, já pegar a arma e é isso aí. Demorou, demorou, demorou. A gente já vai voltar aí, mano. Diz Então, aí, compra espera. colete, já Posição, posição. Fica ângulo 1, ângulo 2. O outro fica na superfície terrestre aí. Sei nem o que eu tô Tá, me falando, dá velho. logo essa bosta Tá. Fica aí, idiota. É o seguinte, já deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho. Como eu falei, eu tenho que mudar o visual, né, mano? Então a gente vai mudar aqui agora o visual, tá ligado? Tem que mudar tudo, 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 tudo. Deixa eu tirar esse chapéu. Vou tirar o chapéu, tá ligado? Vou tirar o óculos. aí. Oi, vocês têm informação se tem alguma casa vendendo aqui, mano? Tem não, tem não, tem Na não. favela aqui? Agora eu vou fazer todo o esquema aqui, tá ligado? Fazer todo o coisa e vou Pra voltar já com a quê? aparência nova. Demorou? Olha a mágica, hein? Olha a mágica. 3, 2, 1. Porra, é chato pra caralho, mano. Tá Vamos, bom, ó. Você tá de boa bora. agora, mano. Aí, ó. Então vambora, Vai falar que não cara. ficou maneiro, vai falar que não. Uma bosta. Uma bosta o quê, moleque? Vambora, vambora, tio. Deixa eu botar o chapéu agora aqui. Esse aqui é cabelo de homem, ó. Ih, caralho, deu ruim aqui, mano. Calma aí. Deu ruim aqui, mano. Alfinetou aqui as paradas, velho. Ah, tá de boa. Ah, calma aí. Não, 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 não. Volta ali, tio. Tem que parar as arestas, mano. Isso aqui vai dar ruim, isso aqui vai dar ruim, mano. Não dá ruim, mano. Vai dar, quer ver? Vou botar a minha touca então. Vamos ver se não vai dar então. Te sai. Não Para vai, aí, para aí. não vai. Caramba, Esse mano. Fala burro aí. fica parando no meio da rua, ó. O esquisito tá parecendo aqueles meninos de modelo. Nossa, vai dar ruim ele. Furou, velho. Botei prego na cabeça, velho. Puta que Muda então, muda pariu. então. Calma aí, vou botar aquele outro lá, aquele outro que tava mesmo. Quer dizer, eu vou botar não, mandar o cara cortar aqui, né, velho. Corta aí, cidadão. O cara corta, né? Aumenta. Não, Aumenta o mas o meu vai cabelo diminuir, dele. mano. Vai É, diminuir. mas você tava quase careca, né? O cara aumentou. Então pronto, ele vai diminuir. Caramba, cheio de cabelo. Acho que eu vou mudar meu cabelo também. Mas só o boneco. Eu vou mudar meu cabelo. Daí, mano. Aí, ó, agora esse aqui acho que ele dá ruim não, velho. Pronto, pronto, pronto. Sai da minha frente, caralho. Aí, acho que agora tá de boa, mano. Agora vou te pedir pra ele dar uma baixada melhor, mano. Agora tá GG, tio. Ó, botar. Tirei um pouquinho mais de barba. Caralho, agora fica com a cara de Cabelão. jovem, mano. Parece um rato. Vamos ver se agora vai ficar de boa. Ah, Ó. não, mano. Fica essa porra, a polícia Viatura, lá, a viatura. polícia. Bora. Daqui a pouco vai parar mais. Não, calma, calma. É, eu vou cara meter louco, não. Pô, vou ter que tirar mais, mano. Meu Deus do céu, velho. Peraí, deixa eu só mudar minha Vou barba ter que aqui. tirar mais, mano. Não dá não esse cabelo aqui, velho. Putz, calma aí, guys. Pronto, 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 velho. Ele tinha meus cabelos ali que ele tinha cortado ainda. Aí ele juntou tudo de volta, velho. Tinha. Só abrir É, cabelo. vambora, vambora. Ah, guys, não tinha, mano. Eu tenho Palhaço. cabelo idiota, mano. Esse cabelo fica mó ruim quando bota, ó. Não fica certinho igual esse, ó. Tá vendo, ó? Aí quebra, velho. Tá, você vai pra onde? Vai pra onde? Pronto, Patatira, traz um pra mim. Isso. Nossa senhora. Umas Amarok Passou comigo, duas tem algum Amarok por problema nós comigo aqui, também? velho. É, tem duas Amarok. Passou por nós aqui. Vaza, vaza, Patatira. Avisando o Essas visual Amarok aqui. tem que tomar cuidado com essas Vaza, Amarok, vaza, gente vaza, estranha. vaza, vaza. Quero pegar meu carro, vai. Vai dar ruim isso aqui ainda. Passar no hospital primeiro. Fazer o que no hospital? É isso aí que você quer fazer, idiota? O que você faz no hospital? Caralho, o cara rampou, mas não rampou não, guys. Não foi ele não, tá ligado? Vai, vai, Hein? vai logo. Vai, idiota. Vai, vai. Hospital aqui pra pegar um remédio Vai, aqui. vai lá. Pega lá, pega lá. Derrubar minha moto, mano. Falou. Deixa eu pegar ali alguma coisa ali. Bom, já mudei Derrubou um minha pouco o moto aqui visual dentro. aí, mas falei que ia mudar muito.
Só que não dá, velho. Eu tentei mudar algumas coisas lá, mas só tinha coisa idiota, mano, e ruim. Agora essa aqui, mano. Não, ó. Agora tá de boa, ó. Cabelinho branco, barbinha branca, tá ligado? Tá safe, só tem que mudar de roupa, mano. Aquele gol, mano. Não, na moral, vou espancar. Bom, pra fechar com chave de ouro aqui a nossa mudança, tá ligado? Tá faltando o quê, mano? Tatuagem, tio. Nossa, tá faltando umas tatuagenzinhas aqui, guys, tá ligado? Tem que ser umas tatuagens, mas quando eu for lá na favela, eu vou ter que usar a roupa de manga comprida, tá ligado? Porque tatuagem entrega pra caralho, mano. Então eu tenho que ter essa parada em mente, mano, senão eu tô ferrado, tá ligado? E aqui é o estúdio de tatuagem, mano, olha só. As tatuagenzinhas aqui, pá. Cadê? Ih, eu não vou conseguir saber qual que é a tatuagem. Vou ter que ver fora da porra do negócio, velho. Aí é foda, mano. Só um segundinho aqui, guys. Deixa eu ver aqui qual que é a tatuagem que eu vou colocar, já volto com vocês aí, mano. Ó, vou pegar um aqui, ó. Tatuagem 9, braço direito, tá ligado? Tatuagem 9, mano. Essa daqui, né? Tatuagem adicionada. Nossa, botou uma parada na minha mão, mano. Que isso, tio? Não é isso não. Limpa isso aí, mano. Porra, meteu louco, mano. Gasta dinheiro pra caralho, quer ver? Já foi dinheiro pra pôr isso aqui, mano. Ué, mano, calma aí. Isso aqui é o quê? Porra, nada a ver, mano. Tá falando que é essa? Bom, guys, aí, eu consegui botar uma tatuagem, mano. Essa tatuagem era que a gente já tava usando, mano. Eu demorei pra botar ela, hein, velho. Demorou 60, 70 episódios pra botar ela de volta, hein. Nossa, era pra ter botado no início da série essa tatuagem que a gente já usava essa daqui. Falta algumas ainda. Só que aqui, mano, a loja parece ter que virar um Einstein pra saber como é que tatuagem que tem que usar, velho. Caralho, vou em outra loja ali pra saber se tem outras, tá ligado? Outras negócios, velho. Só um segundinho, vamos aí em outra ali. Que aqui eu só achei essa do braço, mano. Essa do braço aqui a gente já tinha, velho. Só que eu tinha que colocar mais pra fechar o braço do outro lado também. Eu lembro que o braço ficava fechado, mano. Botava na batata ali e já acabou já, mano. Botava no outro braço e uma na batata já era, mano. Aí nosso visual vai ficar completão, tá ligado? E a gente vai voltar na favela que os caras estão querendo fazer alguma coisa, mano. Vambora, vambora. Tá demorando pra caralho aqui, tio. Patatiro, mano. O bicho sumiu do nada. Patatiro, tá aí? Morreu? Maicon tá aqui, pô. Patatiro, eu não sei não. Ah, eu tava com ele aí, do nada o bicho sumiu, mano. Será que foi pego essa porra? Não sei, velho. Ele tava no hospital. Falou que ele ia no hospital e nunca mais, velho. Eu tô em outra loja de tatuagem. Que ver se eu acho, mano. Eu acho que eu tenho que ser o Einstein pra tentar tatuar essa porra. Calma aí, galera. Vambora, vambora. Deixa eu ver se eu conseguir achar aqui, eu dou um toque. Calma aí, velho. Até uns cortezinhos muito aí no início, porque, pô, quero tatuar, mano. A tatuagem vem da tatuagem, velho. Voltando, agora sim. Agora nós tá com a tatuagem correta. Ó, tem um bração aqui, tá ligado? Uma tatuagem zona, tá ligado? Olha isso, bichinho. É bonito, hein, mano. Botei uma outra aqui do lado, ó. Botei outra caveirona. E também botei uma na batata lá embaixo, mano. Fica difícil de ver, tá ligado? Mas tem uma na batatona lá embaixo também, mano. E tem uma nas costas aqui também, tá ligado? Depois, outro dia, eu mostro pra vocês, mano. Agora sim, fi. Agora a gente tá tranquilinho, mano. Deixa eu botar aqui. Aí, caralho. Agora a gente tá totalmente diferente, né, mano? Ninguém mais reconhece nós, né, velho? Impossível, mano, tá ligado? Tô de bueno aqui, tatuagem. Tô com... Porra, tô com cabelo branco, barba branca. Agora tô safe, mano. Agora eu tô tranquilão. Tô numa boa. Vambora, vambora. Cadê a porra do patatiro, mano? Alguém? Falei. Mano, aquela porra daquele patatiro, mano. Ele tava no hospital até agora não responde, velho. Pô, pior que eu nem sei também, mano. Sumiu. Caralho, passar no hospital. Tá não, esquisito. E aí, tá ouvindo aí? Então, mano, a parada é o seguinte, eu tenho que resolver um negócio com você. Você que tá nesse carro? Não, é esquisito. É o quê? Onde que você tá? Eu tô aqui na garagem aqui. Não, eu tô aqui no hospital, se quiser deixa aí. Ah, deixa que eu vou aí em cima aí, tô de boa. Beleza. Eu vou aí, a gente conversa sobre aquele negócio lá. Esquisito. Valeu. Valeu. Calma aí, mano, tá falando com o cara aqui, pô. É que parou um idiota do meu lado aqui, eu não sei quem é não, com o vidro preto. Eu vou tá dar uma bicuda nessa porra aqui, mas ele vai falar alguma coisa aqui, calma. Mas tu tá na favela ou não? Essa merda aqui tu paga, tá? Então você fala no rádio, caralho. Tô meia hora perguntando quem é, não responde, idiota. Caralho. Eu vou fazer o que, viado? Já pego mexendo nessa tatuagem já? Eu vou ter que falar com o cara. É, já botei as. Já. Os caras já botaram uma tatuagem em mim aí, tá ligado? Falou. Ficou maneiro? Olha aí. Visão. Olha aí. Aonde? Não tô vendo. Ô, quebrado. Ixi, aí problema dos seus olhos, irmão.
Essa porra aqui só quem vê, quem tem estilo, seu trouxa. Fica aí. Beleza, beleza. Falou. Ô, oh, eu vou rapidinho, eu tenho que falar com o Mandrake lá do negócio do embate, tem que dar o dinheiro dele, velho. Tem que dar a parte dele, mano. Eu acho que eu sei quanto que é mais ou menos, velho. Deixa eu conversar com ele lá no hospital, rapidinho. Tem que pagar o cara, mano. Tem que dar mais mercadoria pra ele lá também. Eu acho que tem mercadoria. Você tá na favela? Eu tô no rapaziada, hospital, depois eu passo aí na favela. Segura o coiote aí, por favor. Segura quem? Coiote? Ele falou que ia ir na favela aí, mano. Não, mas eu não tô na favela. Eu vou daqui a pouco, só tem que passar no hospital aqui falando com o Mandrake. Eu não sei se foi Minas Gerais isso daí, mas... Minas Gerais? Já explico. O que esse cara tá falando, mano? Se foi Minas Gerais. O Mandrake tá aqui dentro aqui, mano. Agora eu não sei se ele tá aqui dentro, se ele tá lá fora. O carrinho do cara é top, hein, mano. Ó, carrinho massa, tio. É, mano, agora nosso estilo é outro, né, tio? Olha como é que tá o estilo agora, mano. Agora sim, mano. Caralho, o cara bater de frente aqui, velho, já era. Fica com medo, velho. Cadê essa porra desse cara, mano? Tô aqui fora, mas tá lá dentro? Já tô coisando, hein. Rapaziada, tá, demorou, mano. Demorou. Não sei se é Minas Gerais essa parada aí ou se é verdade mesmo, pode crer. Mas assim, 30 policiais vão invadir a favela da VK agora. Vocês vão querer realmente ficar? 30? Tá maluco? 30 filho. Policiais? Você é louco? É só você olhar aí os nossos informantes aí de se os caras estão em serviço ou não, vocês já estão vendo que tem 28. E por que que vai entrar hoje? Por que vai entrar 30 aqui? Ué, por que será, né? Raja uma viatura quando passa, entre várias outras coisas. Provavelmente deve ser isso. Mas 30, meu Deus, louco. Então eu não vou nem botar o pé lá não, filho. Aí. Eu sei que a gente tem que defender lá, mas 30, mano. Não, então, vamos lá. Eu acho que dá tempo ainda, tá ligado? Eu vou pegar meu helicóptero, porque qualquer coisa eu meto o pé, entendeu? Que é maluco? Tá maluco? 30, mano. Presta atenção. Presta atenção. 30. Calma, rapaz. Qualquer coisa eu tô mandando helicóptero. 30. Calma aí. Então eu vou fazer o seguinte, eu tô com a moto rápida. Tô com a moto rápida. Eu vou meter o pé lá na favela, lá rápido, tá ligado? Faz o seguinte, então. Vocês querem agilizar? Pega o coiote aí, enfia ele dentro de um carro e me encontra lá no laboratório da Humani. Demorou. Pronto, tem alguém que tá com o carro lá na favela lá? Eu tô aqui. Demorou, então bota ele aí. Espera aí que eu tô subindo rapidão. Aí, mas, eu esqueci, essa tu briga vai aí também, é quanto a quanto mesmo? Nossa senhora, velho. Oi? Vambora. Essa briga é contra quantos mesmo? É, contra, sei lá, mano, 10. Caralho, fala 300 não, velho. 300, tá entendendo? Pois não, calma, você tem que parar de arrumar essas 30 aí, João. 30, filho. Ô, quem é esse idiota tá falando aí, velho? Nunca ouvi falar esse cara aqui. Quem é esse idiota? Quem é esse cara tá falando aí, mano? É que ele grossou a voz. É novo, pô. Ah, é novo. Quem é você, ô, irmão? Dá o papo aí, velho. Já pagou a flexão? Rapaziada, presta atenção, mano. Faz isso aí, beleza? Eu encontro com... Nossa senhora, minha mente. Eu encontro você lá no laboratório da Humani, tá? Leva o canivete. Meu Deus, tu não sabe onde? Como você não sabe onde que é isso? Também não sei. Eu sei onde que é, pode deixar. Ah, então me conta aqui na foto. Leva o canivete pra mim. Tá, calma. Eu acho que eu não tenho, mano. Tem que ser alguém que tem. O canivete tem no baú. Eu acho que ele tem no baú. Se não tiver, compra um pra mim e depois eu pago. Tá, a gente passa no local e compra. Já pegaram o cara aí? Já? Eu quero saber também. Nossa, a gente vai pegar um cara, guys. Um cara que era da favela aqui. Ele vai sair, mano. O que que é? Onde que é o laboratório? Eu tô chegando aí. Aí aonde, filho? Eu tô chegando na favela, mano. Ah, vou pra aí então, calma aí. Cadê? O Escobar tá aqui? Fala aí. Isso. Não, eu tô fora. Eu tô aqui na frente aqui, ó. Deixa eu passar tá esse cara branco, aí, hein? Mano. Tá meio branco, hein? Tô não, mas cadê o cara? Aqui no carro comigo aqui, o coiote, velho. Isso, fala assim. Você sabe onde é o laboratório? Chega aí, coloca aqui no meu carro aqui. Isso, fala aí, o cara do seu lado, tá ligado? Isso. Aí ele sai do carro, né? É, tio, tá tirando, mano. Vai, me segue aí, vambora lá. Peraí, espera aí, mano. Eu vou mandar no celular, tem vocês celular? Manda local lá quando chegar. Não tem. Então quando chegar lá, adicione, eu manda local. Eu já tô chegando na favela, mano. Ah, então calma, então. Vai. Beleza. Ô, freia assim na minha frente não, tio. Rapaziada, só agiliza essa parada, viu, mano? Ó, já temos 29, viu? Só pra deixar avisado assim. Não, tá de boa, calma. Vem porra, pra cá, mano, por que você tá voltando? Não, pega ele, leva lá pro laboratório. Eu tô esperando o DV. O DV falou que já tá vindo já pra ir lá. Você vai direção à cidade ou norte? Porra, você é idiota, caralho. Quase. Caralho, mano! O Escobar tá com o microfone diferente, guys. É ele. Porra, o cara agora tá lá na coisa. Na frente do Fabio. Só vem, só segue, mano. Vambora. Bora lá pro local, tio. Vou nem botar roupa, não, mano. Tem um Tesla me seguindo aqui, velho. Meu Deus, mano. Você é surdo, mano. Tá meia hora esperando o cara.
foda que cuidado aí com esse carro muito. Aí, mano. Cuidado aí, mano. Tô relaxado, pai, é o toque. Não é com essa voz sua aí. Tomou hormônio ele. Ô, viado, tô ficando pra trás. Que é isso, mano? Isso é um Tesla, vou, tipo. Eu vou sair aqui do radinho, vocês tão falando demais, viu, mano? Depois eu volto aí. Caralho, você tem ouvido fresco, mano? Vambora, vambora. Vamos levar os caras. Vou levar o cara lá pra dentro. Eu não sei o que ele não fazer, não, velho. Calma aí, guys. Eu não sei o que ele não fazer, não. Porra, ia fazer uma parada, nada a ver. Mano, ele vai estar 30 policial na favela. Você é louco, mano, que eu vou lá. Caralho, NA Tesla, hein, mano. Tá sem não bateria corre, aí, essa porra aí, mano. Não corre, mano. Como esse cara já ouviu o que vai acontecer com ele ou nada? Não, pô. Tá de boa, tá de boa. Esse cara aí já era. Ô, meu Deus do céu, velho. Bicho idiota, mano. Pegou, né, pai? Pegou. Se encostar, você vai ver. Agora é só seguir reto aí, não precisa chegar. Caralho, é só falar que era o bagulho perto do grão, mano. Não é, mano, mas é aqui, tio. Tá, mas ninguém pegou faca, né? Ah, não. Passa no meio do caminho, vocês compram aí, pô. E você não tá vindo pra cá? Tô, não. Tá metendo louco, mano. Boa, garoto. Rapaziada, já tão chegando aí, mano? É, chegar, chegou. Quase só falta a faca. No carro. Você tá de L aí, não tem como não pegar a faquinha, não? É, vou pousar um helicóptero lá de uma Armunation. Pode crer. Puta que pariu. Tá, vou tentar pegar a câmera. Ah, caralho, deixa eu ir lá pegar, guys. Tá de helicóptero, paizão? Peraí, vocês estão aqui não, dentro? Não, mano, tô de bar. De boa, de boa. Vê se ele vai pro bar. De já, boa. Filha da... Respondeu como sabe, hein? Pronto, pronto, comprei. Vai, desgrama, abre aí. Deus, não quer abrir, a gente passa pelo canto. Tá, vocês estão lá no fundo? De Buena. Pô, mas tem que deixar a parada aqui mesmo, né? Ó, dá pra só correr com a minha moto aí, caralho. É, tio, tá tirando, brincando com a moto. Não dá pra abrir não, pô. A mulher tá morreu aí. Abriu, tá, tá aberto aí. Só ah. Pra você então. É. Então entra lá, entra lá. Calma aí, me dá a moto aí. Ai, caralho. Meu Deus. Tá, porra. Calma aí, velho. Abriu sim, mano. Vocês estão metendo louco. Vocês estão meio louco aí, velho. Abriu? Abriu, mano. Calma aí. Ué. Amigo, 31 negro. Mano, não vai não. Vai não. Vai dar merda. É você. Vai você ali na porta ali. Carrega tá. Aí pra dentro aí. Pega o teu braço. Ah, aqui. Mano. Tá rapaziada, furado não, isso aqui, velho. Não, vai não, mano. É furado. Tá furado isso aqui, hein, mano. Volta que isso é furada. Puta que pariu, mano. Tá, não dá pra fazer por aqui? Aqui atrás? É, vamos fazer ali atrás mesmo. Escondidinho, tique-tique-tique, é melhorzinho, tique-tique-tique. Caralho, essa voz, mano, caralho, velho. É muito estranho, mano. Parece que ele comeu 30 pastilhas ao mesmo tempo, mano. Mano, sua mãe tá... Calma aí. Toma aqui a parada, mano. Manda aqui. Passa ajoelha aí, ali, passa. Filho, ajoelha ali. Eu confundo o tom, é onde branco, é. Ué? Ô, bagunça. Que bagunça. Ajoelha lá, que nós vamos te passar agora. Porque tu é cabaço. Que isso? Ele vai ficar aqui em cima, mano. Antes que essa facada dê errado aí, mano. Coisa ali, o tio, sem camisa. Tô de boa aqui, mano. Me garante que você tá indo na igreja todo dia. Na igreja? Eu quero. Cadê o padre aí? Você tem um número do padre aí que pode me confirmar aí? Pior que não. Que é aqui uma coisa que a gente tem desde muito tempo. Sim, olha, cara. Porra, mano! Desculpa. Meu cara, Deus cara, do cara, céu, velho. Não, para. Ah, não, você errou o cara se batendo no meio do bagulho. Tá que ah, não, pariu, não, mano. Não é brincadeira, não, pô. Bom, tropa, bom. Eu tô chegando de Skyline, tá? Skyline, essa é a hora normal que você vai pra lá? Tá, rádio já é um Skyline. É nessa hora que você vai pra lá? Então, mas tá ficando noitezinha, não tá, não? Ainda não, né? Tá de dia. Pô, mas no meu relógio aqui no pulso tá 18h41. Você quer ir pra lá agora? Vamos. Mano, que eu não entendi isso aí não. Oi? Mano, é porque meu grau, depois eu te explico. É, mas vamos lá então, vamos de helicóptero lá, se marca no GPS onde que é a igreja, a gente vai. Ah, rapaziada, tem um GTR vermelho ali, ó. Aonde? Skyline, fi. É meio abandonadinho. Bora. Pra onde que a gente vai? A gente vai pra igreja. Ele falou que ele tá indo pra igreja, né, mano? Vambora. Vou botar uma luvinha aqui, pá, vou botar um capacete. Igreja, falei, lá na frente da... Pô, eu tô achando que ele não tá indo pra igreja não, velho. É lá. Como é que é o nome do padre? Como é que é o nome do padre lá, ó? Padre José. Então, mas aí que tá, cara. Aí a gente já vai terminar por aqui, porque lá não tem padre, é pastor, tá ligado? Ah, é o padre é. Padre é lá em Milão, tá ligado? Entendi. Padre Francisco, tá ligado? Entendi. Aqui é pastor, mano. Ah, então acho que é isso aí. É parte de Deus, né? Não tem. É, então você tá indo na parada que você não sabe e tá metendo louco pra mim. Eu tô indo há pouco tempo lá. Há pouco? Não, então eu perguntei se você tá vindo todo dia, agora você tá falando que você tá indo há pouco tempo lá. Sim,
não tem tempo que eu vou lá, né? Mas eu vou todo dia. Eu já vi cara enrolar, gente, mas esse aí tá tentando, hein, mano. Esse aí, velho, na real, mano, pra mim você tá tentando enrolar, velho. Ah, qual é, mano? Cai servidor não, mano, vai voltar, vai voltar. E aí, que deu, mas... mano? Que deu? Sai da favela, sai da favela, sai da favela. Não, eu não tô na favela, eu tô aqui no... na local, que deu? Ah, então, os caras matou o cara aí, tá ligado? Gente, velho, uma par de... Nossa, matou o cara, agora eu tô vendo o cara aqui, velho. Matou. Nossa, mano, olha aí, guys, eu tinha caído, velho. Ah, minha moto tá aqui. Ué, aí, por que deixaram o L aqui, mano? Não, o paizão tá aí, pô. Ah, tá paradão o L? O olheiro tá lá na favela. Ele vai tomar dormindo. Puta, é verdade, o olheiro tá lá, né? Não é legal pra ele aí, pô. Vambora, vambora, vambora. Não, deixa ele lá, tio, deixa ele lá pagar. Depois eu peço pra ele não rachar, peço pra ele fazer as merda dele, ele vai lá e faz, mano. Aí olha. Tá, o que que tá acontecendo lá na favela? Você já descobriu? O cara tá fazendo, tá invadindo a porra da favela que eu falei, carai. Caralho, mas só porque o cara tá rajando lá? Pelo que eu contei, era 3 viaturas da PRF, 4 da PM, normal, rádio patrulha. Vou cair, guys, do servidor, velho. Que merda. Fora 2 blindados, 1 helicóptero. Foi isso que eu contei. Caralho. Nossa senhora, velho. Tá a polícia toda na favela, velho. É, incrivelmente hoje tem 32 policiais pra isso. É, daqui eu tô vendo um helicóptero lá em cima da favela, mano. Por que que eu peço... Por que que eu peço pra... O Patati não fazer merda e aí algumas vezes vocês até reclamam de algumas coisas. Ah, é, então é o Patatiro, então. Ah, provavelmente deve ser o Patatiro, mano. Cadê o Patatiro? Ele tava até agora no radinho. É, eu tava falando com ele, ele falou que ia no hospital e não me respondeu. Vambora, guys, vamos lá falar com o cara lá embaixo lá, vamos lá. Com o Mandrake. Pô, fui ali pra ajudar, mano. E dá, acabou dá que fazer, passaram o cara. Aquele cara ali, guys, ele era lá do morro. Então. Só que ele saiu. Então os caras falaram, você foi tá indo pra igreja. Ele falou, ah, tá, ô, mas meteu aquele migué do padre, pai, pá. Já era, foi passado, mas tá metendo louco ali. Ah, também quero ver, então. Lógico, nunca faço isso na vida real. Vamos lá ver. Alô, tá ouvindo aí? Tô ouvindo. Então, mano, a gente ia fazer um negócio lá agora, pegar lá as encomendas também te pagar. Só que o problema é que tá a polícia pra caralho na favela agora, velho. Então... Não só na favela, como na cidade, tá 32 PM agora. Então, mas é que tá, deve ter umas 30 só lá na favela agora, velho. É, eu vi aqui que os caras tão falando que o Águia tá aí por cima, hein. Então, aí vai ter que babar, mano, tem que deixar daqui a pouco aí, eu te dou um toque qualquer coisa, velho. Não, tá tranquilo. Ô, deixa eu dar um papo pra tu. Ah. Esse, tá ligado que eu vou tá fazendo recrutamento aí domingo aí com vocês? Sei. Daí, tipo, qualquer coisa, se eu passar, mano, daí vai ser até melhor pra tomar conta, tá ligado? Pode crer. Daí, tipo, a gente vai ter ligação direta aí, vai ficar até melhor. Eu coloco os caras, deu tipo, aquele cara lá, eu coloco ele na frente aqui pra mim, tá ligado? Eu venho aqui normal, igual eu tô fazendo agora, só que daí quem vai ficar vendendo as paradas pra mim aqui é ele, enquanto eu vou estar fazendo a parada com vocês. De boa. Tá, fica tranquilo aí, então. Fechou. Valeu. Depois tu não toque aí. Demorou. É, guys, não tem o que a gente fazer, mano. Não tem o que a gente fazer agora. Tem polícia pra caralho na favela, os moleques já falaram, velho. Então... Fala aí, irmão, o que que é? Quer comprar aquele carrão ali, não? Quero não, velho. Aquele carro ali é muito foda, velho. Eu só gosto de pegar carro ruim. Não, aquele ali é ruim. Não, aquele ali é foda, mano, tá ligado? Se tiver um carro ruim aí, eu compro, mano. Pode crer, irmão. É nóis aí, então. Bela bolsinha aí, mano. Bela bolsinha aí, velho. É nóis, modelo. A cara do caralho, tiozão. É o seguinte, vamos lá em cima, a gente vai ajudar os caras. Alguém tá fazendo uma encomenda grande, mano. Aí eu não tenho o que fazer, né, velho? Vocês inventam coisa. Ô, deixa eu te perguntar, eu acho que 5 não vai dar, mano. Quanto você vai pegar aí? 50. 50 é o quê? Lockpick? É lockpick ou é masterpick? Lockpick. Lockpick tá 200, não é? Mano, lockpick é 100, filho, pode... É 100, lockpick? Eu tô indo ali no local, vou dar o toque, vamos lá. Deixa eu ver se tem polícia, não tem polícia atrás. Mano, agora a gente tá todo tatuado, pode dar ruim não, filho. Tá todo tatuado aqui, velho. Nenhum carro de polícia passando. E essa moto aqui é boa, guys, essa moto aqui do agiota, porque a gente pode ir em qualquer lugar com ela, velho. Bora lá ajudar os caras. Tá, porra. Tá ali. Passou a Stand King aqui agora, foi de vocês? É, não é nossa não. Passou lá pra cidade. É eu aqui. Caralho. Tá, tem 30, acho que é. Ô, louco aí, mano, eu tenho uma dessa aí, hein, velho. É sua, irmão, essa aqui, mano? Tem uma, mas aí não é minha, não. Caralho, roubaram uma dessa aqui igual a mim, mano. Cuidado, hein, velho. Não, pô, essa é do Wilbert ali, ó. Boné amarelo lá. Pode crer. Fala com ele pra tirar, que tem 8 quilos usando ali de... Cara, achei que ele tinha visto eu ali, mano. Calma aí.
Tem leite aqui, mano. Seu leite aqui, mano, na parada? Na parada? Não, não é minha não, mas deixa eu ver esse cabelo. Tira os leite, tira os leite aí, mano. Vai tirar aí, Yuri? Tirando que eu vou colocando aí. Ah, tá. Cadê? Quer ajuda aí pra comprar? Tá de boa. Tá tranquilo. Tá. Então tem que vai ver comprando quanto, aí, então. Vê quanto que tem aí. Deixa eu ver. Confere nos carros aí. Deixa eu ver quanto são tem 50. Aqui. Tem 23 na... Aqui tem 7. Então tem 30 são... já. 23 mais 7, 30. Tem 12 aqui agora. Tem 35. A gente vai ter que levar no corpo, eu acho. 35. Cadê? Deixa eu pegar algumas aí. Acho que vai levar na mochila, acho. Calma aí. Deixa eu ver. Passa. Compra aí e me passa aí. Não, calma aí que eu acho que eu vou ver. Se vou ver se vai dar. Acho que vai dar certinho esse pá. Pô, esse carro aí cabe a mesma quantidade que o outro aqui do esse lado? Esse carro aqui, aham, 130 quilos esse carro. Ah, porra! Deu certo, deu certo? Vamos aí. Deu certo, como é que a gente vai fazer agora? Não tem como levar direto lá. Rapaz, esse carro aqui, esse carro aqui tem que ir pela estrada, mano. É, esse carro tem que ir pela estrada. Eu vou assim de moto aqui na frente, qualquer coisa eu dou uma fuga nelas, tá ligado? Pera aí, eu vou dar uma volta aqui, calma aí, só dar uma volta aqui e ver se alguma polícia fica. Ô, DV, vai com eles que eu vou pegar uma rota pra mim chegar lá, beleza? Vocês vão querer ir pra onde? Vai lá pras casonas lá em cima? Ou vai pra favela mesmo? Aquelas casas lá pra praia, tá ligado? Ué, um foi pra esquerda, outro pra direita, caralho. Vou pegar meu caminho aqui, pode ficar tranquilo. Agora, vou puxando aqui, vamos vindo atrás aqui. Caraca, que carrinho ali é rápido, hein, mano. Eu vou fingir que eu vou roubar esse carro, vou ficar atrás dele. Carro do cara rápido pra porra, velho. DV, é pé da loja 7. E você vendeu por quanto? 50? 50 mil. Tá, porra! Nossa senhora! 5 mil. Caralho, velho! Um lucro de 45 pau, velho. Tá, porra. Caralho, os caras gastaram 5 mil, velho. Vendeu por 50. Tá safe, né, mano? É uma grana boa, tio. Os caras vão roubar carro pra caralho também, né? Ou casa. Vai, tiozão, vai, tiozão. Tá, porra! Caralho, esse carro aí que eles botaram ali, mano. Tá, né? Porra. Beleza, esse carro chegou ali como, mano? Saiu aqui, mano. A casa dos caras. Os caras têm para-choque, né, velho? Caralho, o carro tá encostando no chão, mano. Não, ficou falando. Caralho, um mito botou o carro aqui. Sabia que tu tinha medo de altura. Caralho, casarão dos caras, mano. Cê é louco, tio. Agora sim. Tá trancado, tio. Não, agora tá trancado. Qual que é teu PayPal aí? Que isso, mano? Você passou no lodo, velho? Que troço. O que? Meu tá verde, velho. Ah, pô, vim fazendo off-road. Caralho. Qual é teu PayPal, bagunça? Pô, os caras falaram que tá dando maior lucro, filho, roubar a casa agora. Sério? É sério isso? Vamos testar então, vamos testar então. O Mandrake disse que tava com 500 mil sujo lá. Roubando casa? É, só roubando casa. O quê? Calma aí, tem outras casas que dá pra gente invadir agora? Tá, sei lá, mano. Calma aí, calma aí, desses caras aí, calma aí, vamos meter um louco aqui nesse cara. Ô irmão, deixa eu perguntar uma parada aqui, que tinha que se perguntar ali. Os caras tão falando aí que tá dando dinheiro agora, as paradas das casas aí, mano? Tá dando 25 mil no baú, dependendo quantas polícia tem aí, tá dando PT. Mas aí também. É o quê? Dentro daquele cofre, você tá falando? Dentro do cofre, aham. Aí tem que abrir o cofre e dar uns 25 pau. Mas aí que tá, você acha que você descobriu onde tem outras casas, mano? A gente tá pegando aquelas lá no negócio das mansão e ali perto do Elipa ali, tá ligado? Aquelas casas lá, tem o quê? Umas três casas que dá pra entrar, não dá? É, ali são todas aquelas daquela voltinha. Mas na mansão a gente achou umas duas só, né, que é o Uber. Então, pode eu só senti uma da mansão. A mansão só sei uma. Cara, mas a Elipa são todas aquelas da voltinha, daquela rua sem saída. E lá no norte também tem. No norte também tem, mano? Qual também. Lugar do norte, você sabe? Lá perto da PRF. Porra, os caras também metem o louco, né, velho? Tipo, do lado ali. Pô, deixa eu dar um papo no seis aí, aproveitar que vocês estão aí. Ah. Eu tinha parado com o vídeo. A gente vai roubar a casa, tá ligado? Guys. Não sei se eles passaram pra vocês que estavam querendo pegar uns armamentos mais pesados e que a gente tá querendo pegar paleto lá, tá ligado? Pegar o banquinho de paleto. Rapaz, queria ver se vocês não tem pra ver. Tem que fazer encomenda, tem que falar, né, com o chefe lá, mano. Tem que falar com o chefe primeiro. Você tem o quê? 3 5, você falou? Sim. E quanto você tá querendo vender as 5 7? Ah, doutor, posso fazer aí uns 70 mil aí, doutor. Você acha? 70 tá mil? Munição. Mano? Mas tá, tem zero arma. Munição? Só arma? Zero, zero. É. Pô, aí quebra, hein, mano. Quanto é que é? Deixa eu ver aqui quanto que é as munição, velho. Só um segundo. Beleza, beleza. Ô, bagunça. Enquanto vocês vão aguardando aqui. Opa, aí sim. Você sabe quanto que é as munição, velho, de 5 7? Mano, não lembro. Calma aí, deixa eu dar uma olhada aqui pra você. Vem pra mim, porque talvez eu vou comprar umas 3 arminhas aí, mano. Depois eu vendo, tá ligado? Dá pra ganhar uma grana. A 5 7 lá a gente vende, consegue vender por quanto lá? Lá a gente vende 130. Pode crer, vocês têm bala lá pra vender de 5? Não, então, ainda não, velho. A gente vai fazer uma encomendinha aí. A gente compra. Vou comprar as 3, velho. Vou comprar as 3. A 8 mil, tá ligado?
100? Balas. É. Pode crer, então vou pegar essas 3 desse cara não, aqui e vou levar lá pra não, cima. Não, a gente compra 6 mil. 6 mil. 6 mil, né? Pode crer. Isso, pode 100 crer. Balas, 100 mil, tá ligado? Vou pegar as 3 dele aqui e vou levar lá pra cima. A gente vende a 130, vê se compra dele, sei lá, 100, sei lá. Vou pegar essas 3 5-7 dele ali e vou levar lá, velho. Vou ver se ganha uma grana nela. Fechou, mas faz o seguinte, deixa na tua casa, cara, porque... Pode crer, pode crer. Tá ligado? É. O moleque fica pegando pra fazer ação... Não, mas... não, deixa lá na casa lá. Aí vai fazer o seguinte, cada um leva uma. A gente sobe lá na favela, a gente pega e faz a parada das casas lá pra testar lá, a parada, ver se dá tanto dinheiro, né? Cadê? Pega lá, pega as 3 lá. Ah, beleza, doutor. Pega lá pra gente fazer jogo. É que daí não tá aqui, doutor, mas a gente vai lá. Demorou. Ah, eu deixei lá perto das casas. De boa. Eu vou pegar as 3, vou levar pra casa e vou vender, mano. Eu vou dar aquele cortezinho que já vai direto fazer um negócio. Calma aí. Ó, chegamos no local aqui. A gente vai pegar a armamento aqui já com os caras. Vou pagar por ela, tá ligado? E aí, mano, a gente vai meter a casinha lá, velho. A casinha a gente vai testar. Fala aí. Vai ficar 210, né? Exatamente. Vocês lavam, mano? Pra cara. Dinheiro também sujo ou não? Quanto você tem pra lavar? Quase 800 mil. Aí, doutor, se você precisar... Só dá um toque que... Demorou, passou a conta aí. Aí, chegou aí certinho? Eu tô sem celular, doutor, mas pelo meu smartwatch aqui tá ok. Demorou, mano. Beleza, tá tranquilo, valeu. Cadê o... Quando ele chegou aí já? Por esse caminho aqui é tranquilo, porque ninguém passa por aqui, tá ligado? Aqui tá tranquilo. Nossa, eu quero muito testar a casa agora que tá dando dinheiro. Tem que abrir aquele baú, mano. Você viu? É aquele baú que tá dando a grana, velho. Olha o outro passando direto. O outro vai ser direto. Olé. É, caralho. Vambora, velho. Vou dar um cortezinho pra gente chegar na favela lá. Vambora, guys. Aí, agora a gente já tá saindo lá pra fazer um negócio, hein, mano. Agora é o seguinte, a gente vai comprar o lockpick. Vamos comprar o lockpick, vou passar pela estradinha de barro. Vamos comprar o lockpick. Tem aqui. Vou pegar o lockpick, vão lá nas casas aquelas do conjunto, tá ligado? E cada um vai entrar em uma casa, véio. Vai ser 3 de uma vez, véio. Tá ligado? Esperamos ficar de noite, né? Pra dar aquela ajudada, né? De noite dá uma ajudadinha melhor. Vou apagar até as luzes aqui, mano, tá ligado? Porque eu não quero meter o louco. Chegamos aqui no localzinho. Vamos pegar o lockpickzinho. Eu tô levando, duas também. Ô, Gago, faz o seguinte. Tô indo na garagem lá com o Gago. Que isso, mano? Não, mano, vamos lá no local, velho. Ele fica como segurança. Eu mando o lock pra ele. Espera, X, eu tô chegando já. Nossa, meteu o louco, mano. Vou chegar lá, manda a louca. Que isso, meteu o louco. Os caras já estão se dividindo, mano. Vai dar ruim isso, certeza, ó. Vambora, hein. Ó, já vamos no local das casas lá. Isso vai dar ruim ainda, velho. Vambora. Passar de frente de favela é osso, mano. Sair de frente de favela é osso. Vambora. Chegamos aqui no local das casas, pá. Eu já vou esconder aqui perto da minha que eu vou pegar, mano. A minha que eu vou pegar vai ser aqui atrás, tá ligado? Nossa, que escuridão, velho. Já vou deixar minha moto aqui, calma aí. Se eu tentar dar fuga, a polícia veio. Eu saio por aqui, tá ligado? Já tô vendo o caminho de fuga aqui. Caminho de fuga é essa, de boa. Aqui de boa, pá. Vou deixar minha moto aqui dentro aqui, ó. Não vou dar nem trancar, tá ligado? Vai ficar aqui, destrancadinho. Quando der, pá. Deixa eu ver aqui se dá pra roubar essa casa aqui por trás. Dá pra roubar, mano. Vou esperar. Quando tiver posição aí, todo mundo, só entrar, mano. Vamos lá, cara. Tá todo mundo na porta aqui já, hein. Não já, a gente entra, hein. Calma. Conferir se eu deixei a moto trancada pra correr. Meu Deus, mano. Que eu vi que tá meio, né? Já começou a merda, já deixei a minha destrancada de boa. Vai logo. Tem que ser rápido isso, velho. Tá destrancado. Bora então? 3, 2, 1, vai. Vambora. Vou invadir, mano. Tá meio... Caralho, vai todo mundo roubar as casas aqui do condomínio, tio. Vai. Não pode dar ruim, não. Essa tem que dar boa, velho. Vai, caralho. Que demora da porra, mano. Barulho de moto aí. Barulho de moto o quê, moleque? Vambora. Tô dentro. Deu ruim. Fudendo, helicóptero? Meu deu ruim. Como assim? Calma, vou tentar de novo. A fechadura tá emperrada aqui. Calma, procura o cofre e fica disparado na frente aí, então, dessa casa aí. Pronto, consegui. Calma aí, tô procurando o cofre. Deixa eu procurar o cofre aqui, eu acho que o cofre dessa casa é aqui dentro, mano. Só um segundinho. Abri aqui. E tá, pô. Graças esse cofre. Procura aí, mano. Procura. Deixa eu ver o cofre. Não quer... Ai, os caras tá fazendo esse tease aqui, viado. Roubar antes, mano.
porque não quer nem. Não tá o cofre dessa casa, velho. Minha casa não tem cofre, não, velho. Como é que é o cofre? Eita, porra, aí quebrou, que eu também não tô achando, não, velho. Aqui. É aquele coisa branco, não? Aquele caixote branco, não, velho? Acho que é, não. Eu acho que não, o cofre é um cofre, velho. Calma aí. É. Como que é a casa de vocês aí, mano? Ah, tem uma sala, cozinha, um quarto. É. Puta que pariu, agora procura aí, calma aí, calma, eu vou procurar, velho. Não, mas vou ter que ir saqueando, velho. Mas se você saquear, calma aí, vamos procurar. Beleza. Algo que parece um cofre aqui, mano, calma. E aproveita que vai procurando e já vai procurando, sabe, visualizando onde tem como abrir, tá ligado? Tô ligado. Meu Deus, cadê o cofre, mano, desse lugar, velho? Você vê, certinho aí? No momento tá tranquilo aqui. Tan. Ué, mano, cadê o cofre? Cara, que ficou caindo aqui do bagulho. Você já abriu, viado? Não, viado, calma. Não, eu tô vendo os armários aqui só. Ah, não, mas isso aí pode, também apita, pita, porra. Uhum. Apita, porra, velho? Aham. Uhum, é, caralho. Caralho. Nossa, não temos de fuder, já. Não tô pegando nada. Meu Deus, velho. Ô, DV. Ah, eu vou nesse cofre aqui, mano. Ah, mano, eu vou nesse cofrezinho aqui. Cofre não, esse baú aqui que você vai. Vou abrir. 3, 2, 1. Já foi, já. Ué, mano, cadê o cofre, mano? Dessa casa não tem cofre, velho. Nossa, mano. Ou alguém já veio aqui e já roubou, tá ligado? Tem essa também, velho. Nem ferrando, velho. Faz isso não. Passa direto. Isso, passa direto, caralho. Apita não. Roubei uma pulseira, pá. Meu apitou. Ah, nem fodendo, mano. Meu apitou. Mete pé. Ah, que desgrama, mano. Meu Deus, velho. Vai. Mete o pé. Polícia, tô vendo ela. Ela já tá aqui. Ela já tá aí na frente, vaza, hein. Você abordado. Tá aí na frente. Nossa, acabei de ver ela ali passando, velho. Vazei. Ela foi pra um lado, eu vou pro outro, tio. Safe. Consegui vazar do local, tem outra. Tô no mato. Já foi. Passou uma por mim. Vazando, onde a gente vai? Nossa, passou uma por mim, velho. A PM tá atrás de mim, porra. Vamos de encontro. Vou entrar nessa estrada de barra aqui, que se dane, velho. Ela nem vai ver que eu tô aqui, tá ligado? De encontro, rapaziada. Calma aí, que a polícia tava atrás de mim. Eu consegui, acho que, fugir dela, calma. Tá, porra, velho. Cadê uma pulseira, irmão? Eu fugi. Só um segundinho aí, mano. Vou dar um tempo aqui, tá ligado? Que eu não soube a palhaça. Tá ligado aquele... Vambora por aqui. Sei lá, aquele bagulho que você tem em gold? Tô aqui. Não, tô de boa. Eu tô na estrada de barra aqui, mano. Ai, caralho! Nossa, mano, mete o louco não, porra! Tô na reta da placa do Vinyut, velho. Nossa, velho. A gente tá indo pra favela, pega esse esquerdinha, tá ligado? Eu tô na estradona de barra aqui, mano. Acho que é na antiga favela que tinha aqui. Deixa eu entrar aqui dentro dessa parada aqui. Calma aí. Deixa eu fazer um trajeto aqui, mano, calma aí. Nossa, já deu ruim, velho. A gente vai pra onde? Tem que ir pra outro. Vai mais aí, velho. Não sei onde nós vamos. Eu vou pegar esse negócio de trilho aqui, ó. Vou ter que pegar esse trilho e subir nele, velho. Calma aí que eu tô pegando uma estrada diferente aqui. Quem é esse? Tem que ir na favela massa. O mais engraçado é que aquela polícia nem me viu, guys. Caralho. Eu acho que ela não me viu, mano. Aí, e deu safe, filho. Já que ela não me viu, foi safe, velho. Roubou do cara que é 50 do país. Ah, vamos voltando. Não, tá safe. Real é seu, pai. Tá safe pra caralho. Cada unidade. É só. Esse aí era o Maradona. É o seguinte, guys, já tô voltando aqui na favela. Só vai guardar os negocinhos e já vai direto pra outra casa lá, velho. Que não deu graça, não, velho. A parada é a gente pegar um cofre, mano. O cara pegar o cofre, velho. Essas casas aí não deu em nada, tio. Bicho, o bonde agora tá grande, hein, mano. 3 motão, 4 motão ali, filho. Tudo botado, velho. Nossa, velho. Agora a gente vai lá na casa lá de cima. Aquelas casas tem cofre, velho, ó. Agora, se a gente não voltar com grana, velho, vai estar prejuízo, hein, tio. Cuidado, não cair aí na montanha aí, vai devagar. Pô, tá mó da hora, hein, mano. Todo mundo igual. Deixa quieto. Olha isso. Tô sentindo que vai dar ruim, hein. Quando tá sempre tranquilo, sempre dá merda, velho. Vambora. Vambora. A gente não tem arma mesmo, tá de boa. Do nada que ele vai brotar um exército aqui, assim. Não, já deve ter policial já lá. Vamos devagarzinho aqui. Alguém empurra esquisito, mano. Não, vamos devagar, mano. Pra que ir rápido aqui, mano?
Bagunça, sabe bagunça? Era aí. Ei, eu abri o Banco Central. Ah, então é tu, pô. Se você abrir o Banco Central, você abre essa porcaria já, aqui. Já abri o Banco Central. Ah, calma aí. Deixa eu só identificar. Ah, já tô identificado já. Só seguir, cheguei. Isso, exatamente. Caralho. Exatamente. Pra que frear, né? Bora, vambora. Nem pegou, velho. Beleza, isso aqui é demais, né? Ô, não é aqui não, porra. É ali na frente ali, tá uma estradinha aqui, ó. Aqui, ó. Aqui tem, ó. Da pedra? Aqui, aqui. Beleza, vamos pular, pô, Não, aqui tem a estrada correta. Aqui é a estrada de fuga. Beleza. Ó, a casa é essa daqui da frente aqui, tá vendo? Essa aqui, ó. Essa daqui, ó. Essa daqui, ó. Essa daqui. É só entrar nela, mano. A gente fica aqui de escolta, vai lá. Escobar deve ter sido abordado, mano. Cadê o cara que vai roubar? Pelo amor de Deus, já tomei enquadro antes de sair da loja de roupa, mano. Olha aí o idiota aí, mano. Qual que não tava aí? Onde que é? Onde que é? Eu não tava. Nos condomínios, Olha, as casas de luxo aqui, mansão perto aqui. Perto da casa do Frank. Ah, essa daí mesmo. Pode ir. Essa é a casa aí. Pode ir? Vai, pode ir, pode ir. Vocês vão ficar aí fora? Vou. Vai lá, rouba aí. Deixa ele tentando ali, mano. Deixa ele tentar entrar ali. Deixa eu ver se essas outras casas aqui também dá gás. Calma aí. Senão eu entro também, tá ligado? Tá de boa, tá de boa. Deixa ele roubando lá, deixa ele roubando lá. Tá, porra, quase que eu sou atropelado. O cofre desceu todas as escadas na direita, mano. Abriu uma porta. Tem uns bagulho de... Helicóptero. Quem é esse helicóptero? Helicóptero aqui. Não, passou direto. Nossa, helicóptero da polícia? Tem umas mesmo, bagulho assim, ou... Mano, o terceiro andar lá embaixo, velho. É só olhar, tem um cofrão, velho. Já achei. Metendo louco, tio. Nossa, tem L aqui, guys. Calma aí, velho. L é osso, velho. Vai lá, tio, tem L aqui, hein, mano. Dá certo isso aí, hein. Tem não, pô, tem não. Tô aqui, gente. Como que não tem L, mano? A gente não viu? Tá americano, pô. Você é louco? Não era não, tio. Tô direto, pô. Vai nessa, então. Tomara que ele consiga roubar o cofre. Apitou. Ah, nem ferrando, apitou, sério? Apitou. Vai, rápido. Corre. Vai voado geral, hein, então. Vai embora, tio. Cuidado, eu tô aqui na ponta. Vai, tô aqui em cima, aqui na estradinha de barro pra botar ajuda, vai. Pega a moto e vaza, vai. Aqui tá new. Vambora. Aí, ó, parece que temos um policial aqui, né? Porra, aí o cara falou que é bom e ele quebrou o cofre, beleza. Não, mas não tem cofre. Tem, não. Não tem, juro mesmo, juro. Tem, não, tem cara, eu nunca vi isso, não tem cofre. Será que alguém já pegou todos os cofres? Já saíram. Vambora. Faz caminho diferente aí, mano. Cuidado. Pode ir embora. Já tô indo embora já, tiozinho. Nós vamos pra onde? Ah, vou voltar pra favela, né, mano? A gente não tem outra casa aqui. Nunca vi isso, bota os negócios pra gente roubar a casa. Mas só tem uma casa no meio de 30 milhões, porra. Tem de botar algo em todas as casas pra dar a opção de entrar, né, velho? Aí é osso. É, deu ruim hoje, hein, guys. Deu ruim. Meu Deus, a gente conseguiu roubar nada, velho. Só veio polícia, tio. Cê é louco. Belo assalto aí, mano. Parabéns aí. Ah, mano, não tinha cofre, caralho. Não tinha cofre, as ideias. O cara entrou na casa, não tinha cofre, mano. Eu tinha que ter pegado o celular e tirado uma foto. Tinha que ter pego o cara, tá ligado? O cofre sempre tá no mesmo lugar, mano. Mas tá de boa e tal, né? Mas tá bom. Deu bom. Deu pra roubar uma pulseira. Só que eu gastei de gasolina aqui, essa porra. Essa de gasolina. Puta que pariu, velho. Na moral, velho. Que roubo merda, na moral. Caralho, deu muito ruim, velho. Quanto que você me vende as 300 balas de 5M, ô Escobar? Pô, 5M, deixa eu ver se eu tenho, peraí. Dá uma olhada aí. Nossa, eu vou comprar as balas com ele, guys. Aí eu vou conseguir vender as armas, cada um por 130. Então eu comprei por 70, vou ter um lucro de 60 mil em cada arma, velho. Dependendo das balas, né? Então vou ter um lucro de 50 mil. 150 mil de lucro, velho. Nossa. Ah, então liguei pra ele que eu acho que eu tenho 1.500 só. Deixa eu pegar aqui uma outra roupa aqui. Caralho, os caras tá com dinheiro ali, velho. Cadê as balas? Tá aqui, porra. Cadê? Vou dever. Quero minhas balas. Oi. Coloca o pagamento. Então. Vem aqui na minha casa. Quanto que dá? As 300? Não, é você na moto aqui? Chega aí. Quanto? 3 vezes 5 é 15, 18 mil? Calma aí, fala a conta. Pronto, chegou aí? Agora passa as 300. Valeu. É dessa daí, né, que você quer? É dessa aqui que eu queria. Sabe, pô, né? É 5M. É 5, pô, assim, ó. Carai. Pronto, deixa eu guardar lá, guys, rapidinho. Sei que vocês estão vendo muita porta. Fala, mano. Hã? Vou te dar uma ideia aqui. Fala. Tô com
uma MP5 ali, tá ligado? Será que você não troca pra mim no A5, não? Uma MP5? É. Deixa eu ver se rola isso aqui, só um segundinho. Pode crer. Quantas balas tem da MP5? Mano, se não me engano, acho que tem umas 130, tá ligado? Demorou, deixa eu ver uma parada aqui, só um segundo. Pode crer. Ô, alguém tá no rádio aí? Eu tô. Vale a pena trocar uma 5-7 com 100 balas numa MP5 com 130? Eu acho que vale. Troca, né? Pô, troca. É uma submetralhadora. MP5 a gente não consegue, não, pô. É, depende então. De como esse cara conseguiu isso também, né? É, mas eu vou ficar perguntando isso, você acha que ele vai me responder se for alguma coisa errada? Não, troca o mesmo tanto de munição, pô. Mesmo tanto de munição. É, mesmo caralho, vou dar só 100, ele vai me dar 100 e porrada. Então é isso mesmo. Mas aí que tá, eu consigo vender essa porra fácil depois? É, não, acho que não, velho. Acho que vai ter que mais... Você vai ter que mais ficar com ela pra... Deixa que eu troco uma então, esquisito. Aí fica pra facção. Vai ficar sem pistola, não vai? Não, calma aí. Ô esquisito. Sabe o que você pode fazer? Pega a MP5 e vende lá pro Mandrake. Visão. Ah, é? Pode crer. Valeu. Cadê, irmão? Você tá com a parada aí já? Vou pegar ali pra você no barraco. Pega lá que eu vou pegar a parada então. De boa. Esqueci o Mandrake que tava querendo comprar, mano. O cara, ele veio de banco, mano. Ainda bem que você não é burro, hein, mano. Bora aqui. Ah, por favor, né? Nossa, eu vou ganhar uma grana boa, hein, mano. Agora eu vou ganhar uma grana boa, velho. Calma aí. Antes de acabar o vídeo, eu vou ganhar uma grana boa, mano. Fica aí, tio. Quem ficou até o final achou que ia dar ruim sempre. É o caralho, tio. Agora vai dar uma grana, velho. Vou ligar pro Mandrake e falar que eu tenho uma MP5 aqui, velho. Quanto você acha que eu consigo vender ela? Quanto que você acha que eu consigo vender uma MP5? Ah, não sei, né, velho? Não é qualquer um que você acha, né? 8 mil reais, não. Pode crer. Essa pistola tá 130, essa porra vale muito, você, né? Pode vender uns 150, mais ou menos. 180. Pode crer. Chegou um cara aí de moto aí, camisa do Vasco. Vou chamar o Uber aí, mano. Chamou o cara lá, chamou o Uber lá. Qual? Valeu, mano. Chega aí, mano, chega aí. Pode crer. Cadê? Passa a parada aí. Ô, mano, é MPX, tá ligado? MPX ou MP5? Deixa eu ver essa arma aí. MPX, essa aqui, ó. MPX, o cara falou, mano, a arma. Eu acho que era MP5. Caralho, é boa também. Demorou. Caralho, vou ganhar uma grana, velho, em cima dessa arma, velho. Nossa, MPX, velho. Zig Zauer, velho. Passa aí, tiozão. Aí eu vou te passar aqui, calma aí. Pode que... Ei, mano, eu tenho umas... Acho que é 72 balas de AK aí, mano. Dá pra fazer um negócio aí? 72 balas de AK, mano? É... Caralho, não sei, velho. Mas... Onde você arrumou essas balas? Ah, mano, nós fizemos uma parada aí, tá ligado? Aí nós arrumamos e vamos com cara, a rede aí. Não sei, eu vou ver aqui, velho. Mas qualquer coisa... Deixa guardado aí, qualquer coisa, tá ligado? Tô ligado. Então qualquer coisa a gente dá um toque aí. Se tiver mais dessas armas por aí, você conseguir, a gente troca, mano. Consigo pra você, se quiser, AK, tá ligado? Essas armas e tudo, mano. Você consegue? Então, a gente troca pela pistola aí, tiozão. O que acontece? Nós fez um. Tipo assim, ontem nós foi meter a fita naqueles caras do azul, tá ligado? Sei. Aí os caras chamam reforço, tá ligado? E nós meteu o bar, nós arrumou essas armas aí, arrumou a AK, tá ligado? Ué, tio, só entra em contato aí que a gente faz o troco, pode mano. Pode crer, ué. É, quando não garra. Traz, sabe... Pode crer. Se tiver aí, também, é nós, mano. Pode crer. Mais tarde aí, eu pia aí. De boa, de boa. Que ninguém valeu. Conhece mesmo. Pode crer. É nóis. Nossa, olha a arma, tio. Caralho, troquei uma pistola nessa daqui, velho. Vou vender, tá ligado? Vou vender, vou ganhar uma grana isso nessa aí, aqui, velho. Cara, essa arma aqui eu nunca tinha visto não, velho. Isso daí é brabo, pô. Tá. Pega a visão desse moleque aqui, mano. Que porra é essa, mano? Esse idiota, velho. Como é que tá dançando, velho? Ixi, velho. Malucão, mano. Eita, porra. Tu, tchá, tchá. Caralho, velho, você é ginasta, porra. Olha isso, velho, a perna do cara, mano. Ah, mano. Nossa, olha essa arma com a Tati, mano. Consigo, Dança bem, mano. Parece uma cachorrinha, velho. Caralho. Esse cara de novo, mano. Caralho. Parece uma buzina de caminhão falando, porra. Tá doido, tio. Tá ouvindo? Ouvindo. Você tava querendo uma arma, não tava querendo? Uma arma grande? Tô. Eu tô com uma aqui, velho. Quer dar uma olhada? Não, onde você tá? Tá aí na tô favela. Aqui na favela aqui. Beleza, tô dentro da casa aqui, daqui a pouco eu tô aí. Demorou. Chega aí que tá, a bichinha é boa, hein, mano. Beleza. É das boas, mano. Fechou. Tô esperando aqui. Demorou. Falou.
Falei com ele aqui, Ele falou que vai vir. Nossa, mano, essa daqui é da braba, hein, filho. Aproveita, pode pedir, porque ele tá com 750 mil que eu passei pra ele. Quanto que eu vi na arma dessa aqui? Dá um papo, Mano. 136 balas. A gente compra, calma aí. Deixa eu ver, vamos ver, mais ou menos. Vê quanto que tá ela lá. O cara falou pra mim que ele tem mais algumas dessa lá depois, velho. Ele arruma até a cara, falou. Então, aí tem que ver com o cara, calma aí, rapidinho. Ele falou que ele pegou de uns azul, mano. Dá uns 150 pra cima, tá ligado? Não, quanto que tá lá pra gente encomendar essa aqui? A gente não tem, tá ligado? Isso daí é de polícia, filho. Isso daí é de polícia. Até isso aqui é caro pra porra, mano. Não é 150, 130 é uma 5.7, porque, porra. É, não, porque 160 é M-TAR, tá ligado? Não, lá, M-TAR tá o quê? Nossa? É, que a gente não, mas a gente compra, tá, mas a gente revende a quanto ela? Ah, eu não sei quanto que a gente revende M-TAR direito. Ah, acho que vai uns 250, direito, tá ligado? Ela. Acho que essa daí, como ser de polícia, tá ligado? Você pode meio que pegar, meter 230 nessa porra aqui. É. Ô, Cri, passa um negócio aqui, mano. Tava ali na casa desse, falando. Vou ficar com esse trem, não. Ah, as paradas AK lá? É, esse dinheirinho aqui tem mais negócio aqui. Ah, tá achando que eu sou lixeira, caralho? Oi. Ah, tá metendo um louco aqui, velho. Pô, pega o negócio da AK lá e te passa também. Só que tava lá, mano. Tem muito, tá ligado? Ali. Pode crer, tá de boa. Aí precisando de qualquer coisa, isso dá ideia. Beleza? Valeu, vai lá. Falou. Será que alguém vai pra cidade agora aí? Ah, tem dois. Não sei não, melhor você chamar o Uber aí, mano. É, pode crer. Valeu, irmão. Valeu. Tem um idiota se batendo lá na frente lá, mano. Quem que é aquele cara lá? É, tá doido. Pô, o cara tá achando que eu sou lixeira, mano. Vem aqui e me deu R$1.000, dinheiro sujo e dois rádios. As ideias, mano. Vou dar uma bala nele porque ele deve ter mais arma lá pra me vender depois. Caralho. Calma aí, guys. Vou esperar ele voltar aí agora e já vou vender essa arma aqui. Calma aí. Na real, vocês só vão ver isso no próximo vídeo. Então deixa aquele like, compartilha. Valeu, falou. É, amanhã vocês vão ver quanto que a gente vai vender isso aqui, se a gente vai conseguir. Então volta amanhã pra vocês verem essa parada aí. Fui.